गं गणपतये नमः ओ शुक्लां बररं विष्णुं शिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तयेत् शुक्लां बररं विष्णुं शिवर्णं चतुर्भुजं Prasanna vada namthayet sarva om. Namastê. Muito bem. Agora vamos dar sequência ao nosso The Divine Forces of Lunar Nakshatras. A gente vai falar agora sobre o capítulo 26. Sobre Yama Devata, na de Barani, páginas 297 a 305 do livro. Mas aqui a gente vai falar mais um, do 26.1, página 297, 298. Uh, com a consagração com essa adoração nós reverenciamos a yama o som de viva suata ou martanda que a gente já falou na sessão passada do Ashwini, que alcançou grandes alturas grandes dimensões celestiais e que fez o caminho aberto aquele que também é o Uh, uh, o gerador não é a palavra certa, mas o primogênito talvez fosse uma palavra que é aceitável dos humanos. Então, no início do tempo, Daksha, Prajapati e Aditi deram uh, nascimento aos Adityas, que são as doze manifestações do sol um deles é Vishnu e aqui a gente pode considerar a Daksha Prajapati como as estrelas e Aditi como um, a, o grande oceano é, cósmico e desse processo que ainda era tudo muito sem forma a última coisa a ser formada foi o Martanda, ah, traduzido como um, ah, aquilo que é nascido de um lugar sem vida, ou de um ovo sem vida, mas a gente pode dizer aqui é onde a matéria já começou a ter mais uma forma estável. Como a gente viu na sessão passada, Martanda se casa com Saranyu, que é a filha de Twaster, que depois vai virar como Surya, Samnya e Vishwakarma. E desse dessa união nasce dois gêmeos, que é Yama e Yami. Então uma das simbologias que essa nakshatra pode estar associada é ter um, alguma pessoa próxima, ou um irmão, ou qualquer coisa assim, que é uh, unha e carne. A gente poderia traduzir Yama e Ami nesse contexto dessa forma. Aqui Yama aparece como sendo o primeiro ser mortal, ou seja, ser encarnado, ser material. E ele também é o primeiro ser a... Um, retornar à esfera estelar celestial. Isso pode significar que num determinado momento da evolução da consciência, a matéria é que nem quando a gente nasce a moleira ainda está aberta e vai fechando até, sei lá, os nossos sete anos de idade. Um, a gente pode considerar o Yama nesse contexto. Acabou de nascer, a moleira ainda está aberta. Então, uma das coisas que é, aparece dentro da simbologia é esse lugar de retornar à dimensão espiritual. Isso faz parte da simbologia ah, do Yama, ou desse processo de que a matéria e a, ah, o espiritual ainda não estavam completamente. Desconectados o portal da moleira ou da vagina ou qualquer coisa que seja ainda permitia esse trânsito com uma certa facilidade dentro do Rigveda, do Mandala, do livro 10, existe essa hum, discussão importante entre AMI e Ama, se é Adequado eles terem uma, uma descendência, se é adequado eles gerarem filhos, né? pelo menos a palavra que a gente traduz isso é como filhos. E aqui, nesta versão da história, Yami tá buscando que esse, digamos assim, ato questionável seja em prol da matéria. E Yama está questionando o quanto que a gente deve seguir os nossos impulsos ou instintos. Aí essa parte é um aspecto prático importante dessa nakshatra. Esta esta nakshatra vai ser campo da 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 ocorrência de ser convidado a seguir os instintos e também dentro dessa nakshatra vai existir o questionamento se esse seguir os instintos, se seguir essa tradição, se seguir essa linha de pensamento é válida ou não. Porque Yami coloca que na própria é, origem do universo, Prajapati inseminou, Prajapati fecundou a própria filha, Ushas, ou firmamento e é desse dessa energia cósmica junto do firmamento que começa a existir a existência então entenda tem questões como por exemplo lá na Bíblia quando só sobra meio que duas filhas e elas entram na discussão se elas devem deitar com o pai ou não para fazer a, a sequência da linhagem que tem algumas situações que a questão fica crítica, não a criticar que vai vir na semana que vem, mas a questão fica meio que tensa e o que é certo e o que é errado fica em discussão, não é muito claro se por exemplo numa situação aonde é... sei lá vamos pegar um conceito ocidental fica muito tempo um pai e uma filha morando num lugar ermo e depois de um tempo nasce um filho deles. O quanto que isso era absolutamente certo, o quanto que aquilo era absolutamente errado, dado a tensão do contexto, algumas pessoas vão poder virar e falar na linha do Iame, da Yami, pô, mais <laughs> e outras pessoas potencialmente vão falar ah, na linha do Yami, mas, pô. <laughs> É tudo por mais e mais por, mas é uma questão assim que você fala, olha, é, é, um, é um tipo de casamento, é um tipo, vamos pegar na nossa, no nosso mundo contemporâneo, onde isso se aplica bastante. Relação entre primos. Casamento entre primos. Ou pessoas que meio que são da família, mas não são da família. Por exemplo... A nossa definição social hoje em dia é se tem relação com sanguínea ou não, né? Se, por exemplo, é, eu tenho uma, um tio, aí ele tem um, um, um casamento e desse casamento nascem os filhos. Mas se do casamento anterior dessa tia, que não é minha tia, vem outro filho, eu posso me relacionar com essa pessoa ou não? É uma relação social que está em questão de ser da família? É uma relação sanguínea que está em questão. É uma relação de uma relação de primeiro ou segundo ou terceiro grau familiar. São várias questões. Isso acontece com alguma frequência, gente, de ter esses, uh, essas relações consanguíneas em que grau isso é acomodável ou não. Isso faz parte desse arquétipo que está bastante relacionado ao Padrão também, que é regras de sucessão. De linhagem, regras do como uma progenitura pode acontecer ou não. Por exemplo, a gente aceita que os gatos da mesma ninhada e da mesma linhagem meio que cruzem entre si, sem que isso se torne uma questão grande para os donos, né? Às vezes, um filho de uma ninhada e aquilo dali vai com o irmão, e aquilo dali às vezes vai com o pai. É um negócio que hum, do ponto de vista do mundo dos gatos, a gente não tem essa, essa discussão de uma forma tão evidente. Mas é um tabu social na espécie humana, né? Por questões assim de médio e longo prazo, não parecer ser uma coisa muito sensata. A relação entre pai e filho, o tema do incesto, pai e filha no caso, né? O tema do incesto é um tema bastante importante dentro deste desta Nakshatra. Ok? Um, e aqui Yami fala para o Yama. Não é porque nós somos exatamente devas, mas também não é porque nós somos exatamente humanos. Essa é uma frase bem importante. A regra que vale para os humanos não é a mesma regra que vale para nós. Então aqui isso ainda mostra um estado de consciência ou um estado de entidades etc. Aonde provavelmente eles já têm uma forma humanoide, que a gente já consegue chamar eles mais ou menos de anjos na nossa linguagem ocidental talvez fosse por aí. Mas eles não são exatamente humanos, mas eles também não são seres de luz. Ok? E aqui é a, a... A ideia é que eles são os primeiros seres humanoides não humanos. A gente poderia dizer, como a gente já conversou né, na outra parte da sessão, que eles representam um espectro, no caso Yama Yami, um espectro angelical da consciência, aonde o processo de ir de uma dimensão celestial para a dimensão terrena e vice-versa é viável porque os anjos conseguem se comunicar com os humanos. E os humanos conseguem perceber os anjos enquanto algo perceptível e não como um borrão de energia ou de luz, e uma coisa que é difícil para a cabeça humana ter a capacidade de é, ter cognição. OK? Mas aqui na história O Yama bate o pé e ele se coloca como Hum, não é que você esteja com um desejo é, um desejo é, inaceitável do ponto de vista geral, mas especificamente esse desejo não pode ser direcionado a mim ok? e aqui já abre espaço para no momento dos puranas e tal, o Yama começar a ser um lugar de autocontrole, um lugar de não sucumbir, não ah, suceder aos impulsos, ah, digamos assim, reprodutivos, mas isso também pode ser colocado de uma forma para além do sexo, ok? Esse, esse ponto do Yama é um aspecto importante dentro da simbologia dessa nakshatra, que é a tensão visceral entre o... O impulso biológico e a corretude social. Yama representa esse lugar que, ao mesmo tempo, tem um impulso, não é um anjo no sentido puro do contexto ocidental, mas ele também tem uma, uma luz, um discernimento que torna a discussão da necessidade de seguir o impulso enquanto vale da necessidade de, discu de discutir o quanto é válido seguir o impulso. Da necessidade de discutir o quanto é válido seguir o impulso. Se esse impulso vai ser ah, sexual, se esse impulso vai ser ah, de comida, se esse impulso vai ser de jogo, se esse impulso vai ser de poder, se esse impulso vai ser do que seja, ok? A necessidade da condição humana de quando encarna Olhar para os impulsos e falar, eu não necessariamente tenho que seguir vocês todos só porque vocês estão aí. Ok? Como a gente conversou, essa nakshatra para a gente representa bastante o processo de início da jornada da consciência enquanto humanidade. E o, o prelúdio da condição humana é esta pergunta. O quanto que eu devo seguir o um impulso que me vem, o quanto que eu devo conter o impulso que me vem, ok? Então, Yama aqui nessa, nessa perspectiva não é nada a ver com o Deus da morte ou qualquer coisa assim, mas aquele que se coloca diante dos seus impulsos biológicos, psicológicos, etc. E... Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nós vemos já. Namaste. Om sharanam ganeśa. Om gam gannapataye namaha. Om gam gannapataye namaha.